Governo considera correção para ponto de exame nacional ou sistema digital justo leu. Cada tinan Ministério da Educação usa máquina de halo correção ba pontos exame nacional. Mas be sistema idane hamusu preocupação tamba tuir professor Sira la garante katak valor na be estudante Sira hetan i exame nacional tuir capacidade cada estudante nian. Nune sindicato professor husu ona ba Ministério da Educação atu halo correção ba matéria exame nacional ho manual. Mas be secretário Estado Ensino Secundário Geral no Ensino Técnico Vocacional declara, Ministério da Educação se continua a correção da matéria exame nacional ou sistema digital, também foi valor no justo liu. A ordem não usa digital, bebê, quando tem digital. É? Sistema, né? Usa sistema digital. Né? Né, bebê? E me foto cá no enrume, sistema sai de uma que tem que lutar. Público, pelo porra noin. Sekarang sistema digital ne ladun fair, tidak mak dia. Tapi sistema digital ne buat tu itu ni pontus ne bahonam sistema mak alok koresan. Ne be intervensi ne mai halara lai hona. Ne be sistem ne sistem. Governante ne haktuir ia tempo pasado publiku kestiona Ministério da Educação halo manipulação ba valor estudante nian tamba ne governo decidi halo correção usa sistema digital. Experiência tinan kira kliubane sai problema ne heida be manual ne. Ita desconfia sistema teu mas ita desconfia malu. Salatan ida manual. Netinan-tinan ema kelulusan estudante ne laus 100%, 130%. Ponya valor ida ke dia kut kenan. Layatan valor ida a ki. Tambah ida nema politika Ministério da Educação usa sistema digital ne para tu reduz batida manipulasaun. Cada tinan estudante finalista sira husi escola secundaria ia territorio nacional pasa hotu ia exame nacional nula ia estudante ida maklaliu maski alunu balun ladu natifu ia escola. Exame nacional no exame local tinané se realiza ia loron sanulu resinen toloron ronulu resin ida no estudante ne besetuir exame nacional hamutuk rihun limanulu resinen. Celina López, Dilma Suzeti, GMN.